Pô, estou... Ah, Estoura mesmo, mano. Prometo que não é só... Ela rasga. Dia das mães, a gente tá fazendo rapidão, mano. Mano. Caralho. Profissional. Profissional, mano. Fogueteiro. Ali, ó. Já era pra tomar essa. Apoia o braço no joelho, olha lá, apoia o braço no joelho. Ai, caralho, aqui também já tá quebrando o bagulho. O Danilo já é Nossa, o Danilinho. pegou Ô, Danilinho, caiu a sua? Galho aí, mano. Nossa, eu vou querer a outra, hein? Tô, de pá. Suave já. Obrigado. É normal, ela abre assim. Ó, ficou zero. Ah, não sei. Suave.